cumprimentá-lo. Todas vocês ganharam um convite, né? Então, por favor, reservem aquela data para almoçar aqui na Aliança. Reservem o almoço. E daí, vim de uniforme, que vai ter um desfile. Tá bom? Todos estão convidados, todos ganharam um convite. Vocês não? Então, tem que ver com a Beatriz. Agora que eu descobri que as duas estão na festa. Pois é, olha só. Agora que é difícil decifrar.